Um fato sem precedentes aconteceu hoje na madrugada deste sábado, 25 de setembro, no município de Pacifica, no Rio Grande do Norte. É que um homem tirou a vida da sua ex-esposa, da filha, dos ex-sogros e de sua tia. Isso na localidade Lagoa do Venâncio, no sítio Fernando da Pista. O autor foi identificado como William de Lima Silva, de 33 anos, que depois de tudo isso, tirou sua própria vida. As vítimas que faleceram foram identificadas pela PM como Maria da Luz Henrique de Lima, ex-companheira, Maria Clara de Lima e Silva, a filha de 7 anos, Maria do Livramento Henrique de Lima, a ex-sogra, Francisco Batista de Lima, o ex-sogro, e a tia do homem, ainda não identificada oficialmente, mas apelidada por Verinha. Além de tirar a vida de todas essas pessoas, ele ainda feriu um sobrinho da ex-companheira com uma bala e foi socorrido para o hospital com vida. As informações foram confirmadas pelo 8º Batalhão da Polícia Militar, que começou uma busca pelo autor dos crimes, mas já encontrou o suspeito sem vida, que ele próprio resolveu fazer. O crime aconteceu por volta das 4 horas desse sábado. Segundo a PM, o homem chegou a uma casa onde estavam as 4 primeiras vítimas, armado com uma arma e também com uma foice. Após ceifar todos no local, inclusive a filhinha de 7 anos, ele deixou a casa e foi ao outro imóvel, onde tirou a vida da sua tia e baleou um sobrinho da ex-companheira. Ainda de acordo com a Polícia Militar, o homem deixou um caderno com mensagens escritas, em que tenta justificar o fato. No entanto, o conteúdo não foi divulgado. O crime teria sido cometido porque o homem não aceitava o fim do relacionamento com a ex-esposa. Mais um caso de feminicídio, agora envolvendo mais gente, infelizmente. Pois é, o canal do blog NP Nordeste traz uma notícia lamentável, mas que foi destaque em todo o Nordeste, está sendo em todo o Brasil e que precisa ser noticiada. Então, até o próximo vídeo e fique com Deus.